Papaiante 1 América Xingu. Hola, hola, hola. Papaiante 1 América Xingu. Romeu India Oscar. Olá, Romeu India Oscar. Papaiante 1 América Xingu. Olá, Romeu India Oscar. Papaiante 1 América Xingu. Olá, Romeu India Oscar. Olá, olá, olá. 1, 2, 3, teste. Papaiante 1 América Xingu. Ok, Romeu India Oscar, 59. CXUTH, 59. Papaiante 1 América Xilófono. Atento Japão, Canadá, Japão, Papaiante 1, América Xilófono, Lhama. Papaiante 1, América Extra, 3, 4, 5, 9. Ok, Limonion 3, é feliz cumprianos, Papaiante 1, América R. Papaiante 5, Lima Oscar, Papaiante 1, América Xingu, 5, 9. Zulu Papa 6, Eco Mike, Papaiante 1, América Xilófono. Zulu Papa 5, Papaiante 1. Zulu Papa 5, Papaiante 1, América Xilófono. Ok, Lima União 1, Japão, Canadá, Japão, Papaiante 1, América Xilófono, Tecucho 59, graças. Canadá, Japão, Papaiante 2, Romeu India Oscar, 59. Juliette, Juliette, tudo pra você, até com mais um canal. Zulu Papa 6, India Eco Mike, Papaiante 1, América Xilófono. Zulu Papa 6, India Eco Mike, Papaiante 1, América Xilófono. É isso aí, galera, fazendo satélitezinho. É assim que a gente manda ver. Um abraço, 73. Azul Papa 6, Papaiante 1, América Xilófono, 5 a 9. Ok, graças. Mensagem boa hoje, hein? Los vientos del sur. Muito boa passagem. Los vientos del sur. Ok.
Los vientos do sul. Olha o ventão, né? Frente fria aí, fizemos o contato. Muito bom. Um abraço a todos. Papai Yankee, o América Xingu, venha pro satélite.